O que você tá fazendo? Oi, aventureiro azul. Eu vou comer um docinho. Isso é doce da Floresta do Perigo. Na última vez que eu comi, deu muito ruim. Os doces da Floresta do Perigo são estranhos. Irmão! Você tá bem? Pedro, nunca, jamais, em hipótese alguma, coma doce da Floresta do Perigo. Mas parece ser tão gostoso. De gostoso, isso não tem nada. Vai por mim. O aventureiro amarelo quase comeu o meu docinho. Ui, esse aventureiro azul mais uma vez estragando o meu plano. Oba, um docinho. Irmão, tá fazendo o quê? Olha só, Gi. Tá nascendo bigode em mim. Aham, tem 2 pelinhos. É tão grande que dá até pra fazer uma trança. Olha só, tem uma coisa pra falar. O Pedro, ele quase comeu um doce da Floresta do Perigo. Eca, que nojo. E eu tava pensando aqui... Lá vem coisa. Acho que a gente precisa mostrar pro Pedro qual é a sensação de comer um doce da Floresta do Perigo. O que você tá pensando, irmão? Você já vai descobrir. Varinha mágica, use o seu poder para me obedecer. Prontinho. Ai, que doce e saboroso. Agora, aquele aventureiro amarelo não vai resistir. Que fome! Eu comeria um sanduíche de presunto do tamanho de um navio agora. Bom, eu já vou indo. Eu nunca vi um doce como esse. É brilhante. Deve ser muito saboroso. Yummy. Pedro!
O que você pensa que tá fazendo? Eu? Nada. Vamos lá no pátio da cidade. Eu tenho que te mostrar uma coisa. Tá bem. Eu ainda tô com fome. Mais uma vez o meu plano não deu certo. Esse aventureiro azul chegou na hora certa. Oba, um docinho. Olha, Eu acho que vai dar certo. vai sim. Tem até bico. Ele tá vindo. Disfarça. Tá bom, tá bom. Oi, Gi. Oi, Pedro. Oi, Pedro. Olha só. Eu estou decepcionado com você. Eu não acredito que você iria comer aqueles doces da Floresta do Perigo. Mas ele era tão cheiroso e parecia ser tão saboroso. Que decepção. Se eu não tivesse chegado na hora certa... Olha só. Eu preciso falar com você. Pode falar. Você não pode fazer esse tipo de... Entendeu tudo que eu falei? Sim. Que bom. Agora vai falar com a Gi. Pedro, eu não acredito que você fez isso. A Gi virou um galo? O quê? Eu não acredito que você chamou a minha irmã de galo. Pede desculpas pra ela agora. Desculpa, Gi. Você sabe muito bem que a Gi não está aí. Você sabe muito bem que a Gi está aqui. Peça desculpas pra ela agora. Me desculpa, Gi. Eu não queria ter chamado você de galo. Muito bem. Agora pode ir dando um abraço na Gi de desculpas. Você sabe muito bem que essa não é a Gi. Aqui está a Gi. Dá um abraço nela. Aventureiro Azul, eu posso voltar pra base secreta? O que você acha, Gi? Pode sim. Tá bem, pode. Funcionou! Bom, irmão. Vamos embora. Amanhã a gente conta pra ele o que aconteceu. Isso sim, frutas saudáveis. Então, aventureiro amarelo, tá melhor? Agora sim, mas ontem eu tava me sentindo muito estranho. Você sabe por quê, né? Sei sim. Deve ter sido porque eu cheguei perto do doce da Floresta do Perigo. Claro, é isso aí. Olha, não se pode chegar perto desses doces, porque senão você começa a pensar que tá abraçando um velocípede. E começa a ver galos gigantes no lugar de pessoas?
Sim, com certeza. Galos, formigas e elefantes. Ai, eu nunca mais vou querer chegar perto de um doce da Floresta do Perigo. É isso aí! Ah, e o doce da Floresta do Perigo também te deixa com tremeliques. Você fica tremendo igual uma minhoca, assim, olha. Parabéns! O seu plano de mostrar pro aventureiro amarelo que comer doce da Floresta do Perigo faz mal, deu certo! Eu acho que agora ele não vai querer chegar nem perto de um doce desses. Mas agora, vai lá contar a verdade pra ele. Ah, mas já? Eu ainda nem me fantasiei de elefante. Anda logo, ele já aprendeu a lição e merece saber a verdade. Ai, deixa só me fantasiar de elefante.